Ixi, Maria, eu vou cair longe só a peste de lá. Até eu chegar lá, os cabos me matam. Clotor. É que quando o cabo menos espera, o cabo recebe uma bala nos peitos. Poxa, aí dentro. Daniel Rastro lascou, é tu? Toma. Ele é meu dedo, porra. Agora tá pregando. Acabo só achar essa UMPV, né? Agora. Bora lá, bora matar os cabras que mataram nossos parceiros. Eu tô. Estão lá em cima, ué. Tu já tá aí embaixo? Deixa eu ficar no meio, uma só. Cadê ele? Sai daqui, doido. Sai daqui? Chescou, não tá com medo, não morreu, morreu. Ele meteu o pé, foi? Ele não tá mais aqui, não. Eu disse pra aqui pra baixo. Sorte da peste, não tem uma vida, bicho. Sim. Essas coisas não tem, meu. Eu tô quase morto. Não dá uma vida aí, homem. Não diga isso não, que eu não posso levar um tiro, não, senão eu morro. Eu peguei uma arma boa. Poxa, pega. Lá um que tá aqui, ó. Matei dois, mano. Matou dois escravos? Matei. Tô indo pra aí. O chatinho que eu tô atrás de tu, menino. Deixa eu me esconder pra usar o kit. O quê? Que foi eu, vó? Tem uma mesa lá, ela está aqui, nossa. Ah, é mesmo. Por que tu atira em mim, não é? Eu tô com a vida cheia, vai dar um. Peraí, viu? Vai. Daniel, agora eu tô com arma boa. Matei um só com um cabo só com um HS, olha. Bora, vamos caçar os cabos. Os cabos que estavam aqui já foram embora. Bora.
Não dá pra andar safe, tá fechando. Vamos de carro, bora. Quando nós ver os cabos, nós desce. Bora. Filho do cabrunco. Daniel disse, tu foi tretar mais aqueles cabos, eu matei foram dois. Quando vê os cabos, pulo, viu? Mas o duro que é quatro. Tem um que tá ali em cima, bicho. Aham. E eu só tenho um kit de vida e meu colete tá miado, olha. Meu colete é aqui, velho. Meu é o 3, mas tá miado. Nem pra achar o brinde da colete. Os cabos. Nós estamos deixando passar os cogumelos. Bicho, esses cogumelos. Ah, olha essa arma, velho. Sei, a tal da V, não sei o que. VSS? Não, a outra. VDS, parece. É. Matei os cabos só com ela, ó, os dois. Um modif só um HS. VSS, o cabo só vai não. Não, vamos subir de a pé, vamos pegar os cabos. Leandro, já vai buscar. Ó, o cara lá, ó. Ó, é o squad. É, cai miserável. O bicho não caiu, não. Vem, pô. É. Cai, filho da perra. Caiu. Caiu, mas vou me esconder que o cabo acertou mesmo de tiro nele, senão eu morro. Se os cabos estão ajudando aquele. Se os cabos estão ajudando aquele que eu derrubei. Um verso. Não vai dar tempo os cabos salvar, não. Tu tá onde? Hã? Tu tá 63 metros deu. Eu matei um já. Matei não, só tirei um de tá. Tu deitou um, foi? Matei um. Deixa eu dei dano que nem a peste naquele cabo, mas acaba de matar ele, homem. Matei dois. Ainda tem? Tu matou? Eu matei dois desses. Eu também. Então, bora que eu já matei tudo. Esse aí que tu matou, eu tirei dano só. Peixe, quem é que tá tirando meu? Pra mim, ele é do vulcão. Vou morrer que eu não tô vendo onde é que tá vindo os tiros. Satanás, olha, caí, velho. Não acredito que essa eu vou morrer na volta do cabo, ó. Não tava vendo onde tava vindo os tiros, não. O cara tá de silenciador. Corno, numa arma boa daquela, olha o cabo aí, olha. Pega a arma, ele vai descer. Não acredito que eu morri, não. Eu com essa arma é boa demais, bicho. É porque eu não tava vendo onde o cabo tava atirando, mano. Tu vai correr? Hã? Tá correndo atirando o carro, mano. Peraí, eu tô vendo o carro. Vamos lá, o carro lá embaixo, ó.
dizer aqui, né? Sempre vai ficar pela porta. Ui, pega essas monas ali, doido, não? VDS lá? VS, como é? Não era ela? Ó, dá de matar isso aí, que ele tá de cor. Vai lá, que ele tá miado. Tá dizendo, Ravinha, tu não tem nem arma de rush. Mata aí, ó. Ô, cabo do Zé Carrinho, vocês estão atrás da árvore? Pera ainda, mano. Toma. Ui, pera ainda. Não dá tempo, não, Ui, pera ainda. Volta. Tá bem, não dá tempo, não. O cabo corre, mas não dá. Ui, ó, quantos eu matei? Quatro. Tem quatro, bicho. Eu não matei mais, porque eu não tava vendo o cabo do silenciador, não. Dá uma raiva, bicho. Ô. Matou. Se tu. Ficar pulando as armas, passar assim, ó. Tu vê o lado. Deixa eu ver se é o que tá online. Tô mandando meus vídeos online, tá online, né? Vou chamar essa menina, ela não foi.